é líder de mercado. É estabilidade pra navegar sossegado. Aplicativos, filmes e séries com a velocidade e qualidade que você merece. 100% fibra ótica, pioneira na região. Equipe capacitada que não te deixa na mão. Instalação e Wi-Fi grátis, serviço personalizado com agilidade. Atendimento de primeira é só aqui na Líder. Vem pra melhor conexão, Conexão Link.